Fala galera das criptomoedas. Para quem não me conhece, meu nome é Clayton e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Boa Dica Criptomoeda. Galera, hoje eu venho trazer para vocês aqui a Corpório, uma plataforma aqui de investimento. Já tá pagando há um bom tempo aí e pelo que eu vi aqui, galera, a plataforma trabalha com criação de codorna. Enquanto você pensa, nossa codorna colocará um ovo em 5 minutos. Durante esse período, 10 galinhas nascerão em nossa incubadora. Galinha não, né, galera? Se trabalha com codorna, vai nascer mais uma codorninha, ok? Então vamos lá. Um ovo de codorna trará lucros mais rápidos do que um depósito bancário. Cultivar e criar aves de codorna cuja carne é reconhecida como dietética e bastante útil para o corpo humano. É um negócio promissor e lucrativo. Nossa empresa possui uma área significativa de edifícios para fins econômicos que produzirão grandes volumes de ovos e carne. Além disso, o combate à codorna recentemente se tornou um passatempo popular no Afeganistão, Tajiquistão, Turquemenistão e o fornecimento de pássaros com pedigree gera grandes lucros, ok? Galera, nosso resultado aqui são as estatísticas do site aqui, ó. 160 dias pagando, 1.127 contas totais. Então, galera, isso aí, tive um pequeno contratempo aqui, tive que pausar o vídeo. Vamos lá, 1.127 contas totais. Começou dia 17 de maio a plataforma, 377 contas ativas, 64.686 dólares depositados. 42 visitantes online, 21 membros online, último membro aqui, ó, Salsabella, e último depósito, 20 dólares, ok? Aqui tem vídeos aqui, ó, que pelo que eu vi aqui são do pessoal que faz o cultivo de codorna, sobre os ovos aqui, sobre o filhotinho de codorna também. Caso vocês queiram assistir, é só entrar aqui e assistir os vídeos lá da fábrica deles lá. Aqui tem as redes sociais para você fazer compartilhamento, tem grupo no Telegram, tem chat e canal no Telegram. Um pouco sobre nossos planos. O setor agrícola tem grandes perspectivas. Se falamos de fazenda de codornas, deve-se notar o desejo de nossa empresa de expandir a capacidade de produção. Em um futuro próximo, está planejado a compra de um prédio com uma área de 8 mil metros quadrados, seguido pela colocação de pássaros. Pássaros à codorna, que a codorna, na verdade, ela é um pássaro. Plano de investimento, galera. Primeiro plano e o mais indicado, que é o mais acessível para vocês. A partir de 10 dólares, você tem aqui, ó, 2,15% ao dia durante 20 dias. No final de 20 dias, o seu capital está devolvido. Caso você seja que gosta de arriscar mais, tem um plano aqui de 1.000 dólares e paga 2,3% durante 30 dias. No final também retorna o seu capital. Aqui abaixo tem a calculadora. 1, 2, 3, são vários planos. De acordo com o plano, você vê aqui, ó, a taxa. E você calcula aqui quanto você vai lucrar. Eu coloquei aqui, ó, 100 dólares nesse plano. Ou 1.000 nesse plano aqui. Eu vou ter 143 total de retorno no final de 20 dias. Ok, galera? Vai voltar os meus 100 dólares mais 43 dólares. Então é um lucro bem considerável e muito bom, quase 50%, 43% em 20 dias. Então, show de bola isso aí. Programa de referência, primeiro nível 8%, segundo nível 3% e terceiro nível 1%. Seguranças e recursos. Retiradas são rápidas, promete ser instantâneo. Segurança de bloqueio de site, servidores protegidos por DDoS, suporte de bate-papo ao vivo. Aqui, ó, você pode ver que está conectado, ok? Só você mandar uma mensagem aqui, conversar com o suporte, quiser mais algumas informações, pode chamar aqui no chat que eles estão prontos a te passar as informações que você deseja. Métodos de pagamento: aceita Perfect Money, Pair, Bitcoin, Ethereum, Litecoin. Perfect Money de novo, né? Então é Perfect, Pair, Bitcoin, Ethereum e Litecoin, ok? Canal do Telegram, grupo do Facebook, canal no YouTube, ok, galera? Então show de bola, tá aí para vocês a Corpório, galera, plataformazinha de investimento para a gente poder fazer nossa diversificação. Vou ensinar vocês agora como fazer cadastro. Clicando no link que vai estar na descrição desse vídeo, você vai ser redirecionado para essa página que está acabando de abrir. Essa aqui. Você vai colocar aqui, ó. Vamos traduzir para ficar melhor. Vamos reduzir isso aqui. Vai colocar seu nome completo, seu nome de usuário, sua senha, repete sua senha. Carteira Perfect Money, Pay, Bitcoin, Litecoin, Ethereum. Mais abaixo, seu e-mail, repete seu e-mail. Uma pergunta secreta.
Invente sua pergunta e invente sua resposta secreta. Clica aqui, ó. Concordo com os termos e clicar em registrar agora. Clicando em registrar agora, como eu já tenho conta boa aqui, ó, já vai abrir essa tela aqui para você fazer o seu login. Você vai botar o seu usuário, sua senha, vai clicar em login now, que seria logar agora. Então, já estou logado aí na minha plataforma, como vocês podem ver. Vou traduzir para ficar melhor para explicar a vocês como fazer um depósito. Querendo fazer um depósito, vai aqui, depósito. Vai abrir os planos, só você marcar, ó, todos os planos estão aqui disponíveis. Você pode calcular também antes de investir. Tem plano aqui de 10 mil, 10 mil, 50 mil, 100 mil e 200 mil dólares. Então tá aí, galera. Só você calcular qual plano que você deseja investir e fazer o seu aporte, ok? Aqui, ó. Último depósito. Meu balanço aqui eu já tenho 2,15. Eu investi ontem, ok? Então tá aí. Vou mostrar para vocês aqui em perguntas frequentes qual é o mínimo de saque. Já mostrei os planos. Vamos mostrar agora o mínimo de saque. Vamos aqui em FAQ. Rapidinho, traduzir. Posso abrir várias contas? Não pode. Se abrir várias contas vai ser bloqueado. Já, de cara já falo para vocês. Hein? Taxa de retirada 1%. duas horas é o prazo para pagamento. Só não diz o mínimo de retirada, galera. Isso que eu não tô achando. Quais são os pagamentos? Aqui, saque mínimo. Vamos lá, pagamento mínimo. Perfect Money, Payeer Bitcoin e Ethereum Litecoin, 1 dólar. Aqui é o investimento. É o saque, né? É o saque. Mínimo de retirada. Perfect Money e Payeer, 10 centavos. Bitcoin, Ethereum e Litecoin, 5 dólares o mínimo. Então tá aí, galera. Mínimo de saque, 10 centavos de dólar, Perfect Money Pay, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, 5 dólares, ok? Então tá aí, galera. Corpóreo, mais uma plataforma aí para a gente estar podendo fazer nossos investimentos e lucrando muito aqui na net. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like. Fique à vontade de fazer qualquer comentário no conteúdo do vídeo. Logo de cara, no seu back office, tem o seu link de cadastro para você divulgar em tudo quanto é rede social que você faz parte. Aconselho muito vocês ativarem os dois fatores. Entendeu? É muito bom vocês fazerem isso aqui, porque previne muito contra hackers aí. Ok, galera? Meu depósito está aqui ativo, bonitinho, rendendo aí 2,15 ao dia. Assim que eu tiver 5 dólares, já vou fazer o meu primeiro saque para trazer o vídeo com prova de pagamento para vocês. Ok? Então tá aí, galera. Corpóreo, link de cadastro na descrição. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus e fui. Até o próximo vídeo com prova de pagamento da Corpóreo. Não esquece do like. Não deixe de assistir os vídeos anteriores e ative o sino de notificações para os próximos vídeos.